Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui com o Lúcio, ok? Alô galera, tudo jóia? É isso aí pessoal, gente boa, bacana, Lúcio tá aqui, certo? É isso, fazendo um retorno aqui no local, certo? Depois de um bom tempo, tá? Passou alguns dias aí, o Lúcio ficou um pouco de boa, apesar que aconteceu algumas coisas. Vamos fazer o seguinte, Lúcio, vamos descer pra cá? Lúcio, nós vamos estar descendo pra cá, tá pessoal? Já aproveita, já mostra aqui o fundo também. E aí a gente já bate um papo aqui com o Lúcio. Porque da última vez aqui também foi pancada, hein, Lúcio? Foi pancada. Mas... né? Bom, o Lúcio vai estar sentando aí. Eu vou desligar essa lanterna aqui, pessoal. Deixa eu ver como é que fica a claridade aqui sem essa lanterna aqui. Senta um pouco. Vou deixar aqui, ó. Tá? Tem uma outra lanterna aqui que chegou. Que essa aqui a gente vai usar pra dentro da casa. Deixa eu ver como é que ela fica aqui. Já vou fazer o teste aqui com ela já aqui no escuro um pouco. Tá? É uma lanterna um pouco mais fraca, pessoal, mas eu acho que tira aquela coisa de ficar piscando. Aí, ó. Bom, tá aqui, vai ser usado ali dentro se precisar, né, Lúcio? Tá? Daqui a pouco a gente vai estar caindo ali pra dentro, tá, pessoal? Tá, mas agora vai estar batendo um papo com o Lúcio aqui, certo? Deixa eu me aproximar um pouco mais aqui do Lúcio, certo? Pessoal, é o seguinte, o Lúcio... quando eu cheguei aqui, ele tava me explicando que foi, eu não sei se foi essa semana, Lúcio, que aconteceu o lance da moto. Foi no começo da semana. Foi no começo da... passada. Pra vocês verem, cara, não foi legal o que ele me contou, pessoal. Eu cheguei assim, ele falou assim, Ulisses, eu quase morri. Eu falei, você é nada, Lúcio. Então conta pro pessoal, Lúcio, como é que foi que aconteceu aí o lance da moto? Então eu vinha vindo de trabalhar, a moto tava quase parando. Aí eu fui fazer uma curvinha assim, a moto caiu, o guidão encheu debaixo da minha costela aqui, ó. Já passei no médico 3 vezes, não tô bom, já tirei 2 raio-x. Eu não sei, a moto tava quase parada, se a moto tivesse opa, correndo. Opa. Você viu isso aí, Lúcio? Piscou aqui, tá, pessoal? Tá, a luz dele aqui piscou. Aliás, tá mexendo um pouco ali, parece, hein? Talvez seja o vento aqui, olha lá. A folha também tá mexendo um pouco, pode ser o vento. Só tocar no assunto, né? Começa a acontecer as coisas. Então, olha, pessoal, você vê? Ele passou, caiu. A moto não era nem sua, né, Lúcio? Você falou? Não, não era minha, era do mecânico. A minha tava no conserto. A sua tava no conserto no mecânico. E aí o mecânico deixou emprestou a outra pra você poder trabalhar e fazer suas coisas, né? A moto tava quase parada, se tivesse correndo, né? Mas parada assim, caiu e encheu aqui debaixo da costela. Já faz quase 15 dias, não sarei até hoje. Olha aí, ele me falou, tem que comprar mais remédio. Eu falei, poxa vida, cara. Então são coisas que andam acontecendo com o Lúcio, tá? É, pra vocês verem, não tá sendo só aqui na casa. Olha isso, Lúcio. Olha aí. Eu, piscou novamente, tá, pessoal? Tá? Eu vi piscar aqui novamente a luz aqui, tá? É, a gente sempre explica pro pessoal, o Lúcio mora sozinho, tá? Aqui na casa dele, já tiveram, da última vez também teve essas interferências aqui, não foi legal, né, Lúcio? Teve, só tá nós dois então aqui. Então foi uma comunicação, né, Lúcio? É uma comunicação. Opa, né? Lá, olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Teve, só tá nós dois aqui, ó. Fazer o seguinte, pessoal, deixa eu acender essa outra lanterna que tá aqui, ó, pra poder clarear aqui o Lúcio, certo? Essa outra aqui eu tento ajudar aqui, tá, pessoal? Aqui, ó, tô com duas, tem aquela ali, tem essa aqui, certo? Eu vou tentar clarear aqui, porque olha ali, ó, ok? Então deixa acesas as lanternas aqui, que vem ajudar de alguma forma,
certo? Deixa eu ver como é que tá aqui, se não tá tão escuro. Não, tá dando pra ver, tranquilo. Eu vou fazer o seguinte, Lúcio. Vou tá pegando o aparelho aqui, certo? Ok. Segura pra mim o aparelho, que assim eu consigo clarear com a lanterna. Vira pra gente aqui, pro pessoal poder ver também, tá? Deixa eu ver se é necessário essa outra aqui. É bom. Deixar tão forte, não, deixa um pouco mais fraco aqui. Mas ela pisca do mesmo jeito, pessoal, tá vendo? Essa lanterna fica piscando, cara, é impressionante, eu não sei o porquê. Enfim, o aparelho tá na mão dele. Deixa eu me aproximar aqui, certo? Você vê, tá tremendo o aparelho. Opa, olha aí, pessoal, não tinha visto, ó. Já tá tendo uma comunicação aqui. Então, começou a tremer agora, né? Se comunique aqui o que há no local. Entre em comunicação. Opa, olha isso. Rapaz, você viu isso, Lúcio? Você viu, cara? Mexeu ali, mexeu. Olha, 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 olha. Rapaz, olha isso. Olha isso. Ó, olha lá pra você ver, ó. Só tá nós dois aqui, ó. Só tá nós dois. Ó. Deus me livre. Cara, e olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Ô, louco. Olha aqui, Lúcio. Chegou a cair aqui. Deixa eu pegar a lanterna. Olha o jeito que ficou aqui, ó. Olha aí, ó, piscando, ó. Calma aí, pessoal. Tô tentando. Segura essa lanterna aqui também, Lúcio. Pode aqui. Vamos deixar ela clareando aqui. É. Certo? E assim você ajuda também clareando aí pros lados. Olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada. Olha aqui, ó. E olha a luz lá, ó. Olha a luz. Pode tirar a sua luz de lá, luz, pro pessoal ver melhor. Aí deu uma parada, ó. Ui, caramba. Errei aqui, tem um degrau aqui. Olha aí, pessoal. Pra vocês verem. É impressionante ou não é? Né, Lúcio? É, ué. Cara, isso dá um sentimento, cara. Embrulha o estômago. Olha a luz lá, ó. Rapaz, vamos lá pra dentro então, Lúcio. Pessoal, olha. Você tá louco? Vamos lá pra dentro então, tá? Daqui, deixa eu guardar esse aparelho aqui. Tô guardando o aparelho aqui, tá, pessoal? O Lúcio tá indo ali com a lanterna. E agora tá aceso. Foi a gente sair dali, hein? Foi a gente sair dali, Lúcio. Olha lá, dá uma olhada lá embaixo, ó. Dá uma olhada lá, ó. Tá aceso, ó. Foi sair, acendeu. Só tá nós dois aqui, né? Olha isso, pessoal. Tá com... Parou lá, ó lá. Tá aceso, ó. Calma aí, Lúcio. Deixa eu conferir que isso aqui tá gravando. Porque ela apaga a frente, entendeu? E eu acabo não vendo aqui, ó. Mas, ó, dá pra ver lá, pessoal. Opa! Rapaz! Tá seguindo nós, né? Tá lá embaixo, agora eu vou ir pra cá. Vamos tá entrando, Lúcio. Vamos apagar aqui essas lanternas aqui, agora não precisa mais. Pode apagar aí. Isso, leva lá pra dentro, a gente põe aqui. O pequeno tá aqui, né? Ó. Tá, o pequeno tá dormindo, né? Bom, vamos lá, Lúcio. Entra lá. Pode abrir? Pode abrir. As luzes acesas aqui da casa do Lúcio, eu peço licença aqui. Não, pode entrar. Tá? Só tá nós dois aqui, né? Fazer o seguinte, eu vou deixar essa lanterna aqui, pessoal. Deixar essa lanterna aqui, ó. Tá? Infelizmente, tá sentando aqui do lado do Lúcio. Cara, infelizmente, essas coisas acontecem aqui na casa do Lúcio, certo? E... O que acontece? Muita gente fala, cara, o Lúcio não dá pra tá morando aqui, mas a gente já explicou sobre isso, né, Lúcio? É. Você tem que ficar um certo tempo aqui pra aposentadoria, não sei como é que você explicou? É 3 anos que eu vou aposentar, né, e depois eu vou dar um jeito, né, que eu não posso ficar a vida inteira sozinho aqui, minha filha é tudo casada, não tem como vir aqui. Não, mas tem o tempo que você falou também, tinha um tempo lá, não sei do que lá, que você tinha que ficar quase uns 30 anos, não sei o que que era. É 30 anos... Trabalhando na fazenda e 17 anos de carteira. Aí, então quer dizer, pessoal, ele mora aqui, só que ele trabalha no local. E ele tem que trabalhar esse tempo. Quer dizer, é a vida,
Tem que tocar a vida, certo? Não adianta, pessoal, ah, vai mudar pra outro lugar. Não adianta. Aqui é a casa do Lúcio, ele cuida daqui. É. Ó, pode ver, é bem arrumado, pessoal. Ele faz todos os arranjos, deixa tudo certinho. Vocês estão vendo? Tá? Então, é a casa dele. Infelizmente, vem de um tempo, né? Onde outra pessoa morou aqui, que foi parente dele, certo? E que, infelizmente, cara, é o seguinte, Lúcio, a gente vai fazer o seguinte, vamos aproveitar que houve essas manifestações. Outra coisa que eu queria deixar bem claro pra vocês, pessoal. Ele tá explicando, ele conta o que ele passou aqui, né? Que ele já teve dores no pescoço. Passou três dias, três noites aí, não foi legal. Foi sem dormir, certo? Tinha que levantar pra ir trabalhar no outro dia cedo. Agora houve esse lance da moto que aconteceu com ele aí, certo? Pô, escutei algo lá, hein, Lúcio? Escutei algo lá. Tem coisa batucando aí pro fundo, depois nós vai lá, né? Bom, pessoal, nós vamos fazer o seguinte, eu vou aproveitar esse momento. Ô, Lúcio, você vai fazer o seguinte, você lembra daquela vela em cima do potinho? Lembra. Pega ela, fazendo um favor, pode pegar lá aquela vela. Eu vou estar posicionando essa câmera num lugar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou acompanhar o Lúcio aqui. Ó, e apagou a luz, Lúcio? Tava acesa essa luz, não tava? Tava acesa essa luz aqui. Olha isso, pessoal. Tava acesa aqui a luz, ó. Ela veio apagar. Aqui, o potinho tá aqui, não é, Lúcio? Aqui, ó, você sempre... O Lúcio deixa as coisas dele no lugar, ó, apesar que colocou aqui, tá bem arrumado, né? É tudo arrumadinho, tudo no lugar certo. A gente é só... Vamos lá, Lúcio. Deixa o Lúcio passar aqui na frente, pessoal. Não vou deixar ele aqui pra trás, não. Pode sair em cima da cadeira? Pode, antes deixa eu pegar aqui, Lúcio. Vou tá... colocando aí, não sei nem porque eu tô com essa, eu fui com essa lanterna aqui pro fundo aqui, certo? Eu vou fazer o seguinte, pessoal, tá? O Lúcio tá aí, aqui está a cadeira, certo? Eu vou dar um jeito de posicionar essa câmera aqui, ó, mais ou menos pra cá, certo? Pra mim, eu vou, acho que aqui deve ser de um ponto bom aqui pra tá filmando, certo? Deixa eu mostrar aqui atrás, dar uma olhada aqui atrás. Fala, a casa do Lúcio é bem arrumada, tá vendo? Com todas as coisinhas aqui, tem as coisas dele. Eu vou estar encostando aqui, ó. Né, Lúcio? Eu vou deixar encostado aqui, certo? Eu vou estar usando isso aqui, pessoal, tá? Bom, deixa aí, eu vou estar acendendo isso aí, vou posicionar aqui nessa melhor, vou achar a melhor posição aqui para que pegue aqui, para que dê certo aqui, ó. Aquela outra minha câmera, pessoal, eu passava assim, ó, pegava muitas coisas. Não que essa aqui não vá pegar, certo? Mas eu vou estar posicionando aqui então, pessoal, tá? Eu acho que aqui dá. Deixa eu ver aqui, Lúcio. Deixa eu colocar aqui. Certo, deixa eu ver aqui, ó. Opa, calma aí, que se eu fiz alguma coisa aqui. Se ela tá. Acho que aqui pega nós dois aqui, ó. Tranquilo. Pega nós dois aqui essa posição. Certo? Bom, Lúcio, põe as mãos pra frente assim, ó. Isso. Você pode relaxar, certo? Tá? Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Se aproxime. Entre em comunicação. Viram?
isso, olha isso, Lúcio. Impressionante, né? Impressionante, né? Ele tá perto de mim. Tá vendo isso aqui, ó? Olha isso. Você viu, Lúcio? É impressionante ou não é o que aconteceu aí? É impressionante. E corre sozinho, você vê, né? O que é esse barulho, Lúcio, que fez? É lá fora, aquele... tem um sininho lá fora? Acho que não tem sino, não. É. Eu escutei, fez tim, tim. Eu escutei, tá, pessoal? Eu acabei escutando aqui, o Lúcio tá aqui, a vela tá... Escuta, escuta, escuta. Rapaz, olha isso, Lúcio! Rapaz! Me fala uma coisa, eu... Isso aqui tava fechado, não tava? Tava fechado, tem a tranca que segura ela. E nós dois tá aqui, ó. Tem uma tranquinha em cima que fecha, tá tudo travado. Sim, claro, aqui, ó. Você quer dizer aqui, né, ó. Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. É, tá tudo travado aí, ó. Olha isso, pessoal. Rapaz, é impressionante. Impressionante, hein, Lúcio? Impressionante, hein, Lúcio? E eu vou falar uma coisa pra você. Desculpa, não sou de ficar reparando nas coisas dos outros, tá? Mas pelo que eu entendi ali, pessoal, eu vi que o Lúcio agora tá com uma Bíblia pequenininha aberta ali, né, Lúcio? Tá com a sua Bíblia. Eu não lembro daquele crucifixo lá em cima, mas já existia aquele crucifixo? Já? Não lembro dele. Mas tem um crucifixo ali em cima, agora ele tá com a Bíblia dele ali, né? Na cabeceira da cama. Pessoal, é uma pessoa comum. Aonde trabalha, levanta cedo, chega em casa, toma seu banho, faz sua higiene, tem seus deveres, tem o seu animalzinho aqui, tem sua vida, certo? E passa por essas coisas. Cara, mas eu sempre explico. Muitas pessoas vêm falar, ah, o Ulisses não consegue resolver nada. Ele não vai conseguir resolver. Chama um padre. Certo? Só que é o seguinte, eu já não consegui resolver aqui, Lúcio? Resolve, mas depois volta. Eu não consegui. Né? Não, mas teve uma vez que eu consegui resolver. Aí você me contou que teve uma pessoa que acabou vindo aqui, te trouxe dores de cabeça e um monte de coisa, aonde o conflito que aconteceu abriu um espaço pra tá voltando novamente. Então o que acontece, pessoal? Pra essas pessoas que falam que eu não consigo resolver, eu consegui resolver, não consegui, Lúcio? Pra quem lembra, o sofá do Lúcio era aqui, o Lúcio me abraçou aqui, ó. Falou, olha, muito obrigado, ele se sentiu bem, certo? Agora, se tiveram outras coisas que abriram espaço e veio causar alguma coisa, o que acontece? Eu não vou deixar o Lúcio, tô aqui com ele, né, Lúcio? Tô aqui com ele, mano, bate aqui. Então, você resolve aqui, mas vem a gente de fora e trai outra coisa aqui. Eu sei, tem coisas que a gente não... Fora, né? Aqui dentro você lembra, mas depois alguém vem de fora, vem junto, depois fica aqui.
resolve sim, mas depois... Rapaz, e tá fechado aqui, pessoal. Tá tudo fechado, com cortina e tudo. Cara, e mexeu aqui, ó. Mexeu. Impressionante. É impressionante aqui, ó. Tem, olha aqui, pessoal, tá fechado. Vocês estão vendo que tá fechado? Né, Lúcio, ó? Cara, se eu puxar aqui, não abre, ó. Não abre. Tá, ó, é, olha tem, isso, ó. Tem tudo tranca nessas coisas, na porta. Ó. Tudo. Você é louco. Resolve sim, mas depois... Vamos fazer o seguinte, Lúcio. Vem pra cá comigo. Vem aqui. Cara, e tá aceso de novo, velho. Olha isso, ó. É mesmo, tava apagado, né? Olha isso. Pode sentar aqui, Lúcio. Deixa eu dar a volta aqui, certo? Não, vou sentar nessa aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui a câmera. Rapaz, você escutou aquilo? Eu tô sem minha lanterna de testa aqui, mas faz uma falta que eu quero apertar pra olhar. Tá seguindo nós, né? Tá na... Rapaz, olha isso, Lúcio. Tá acontecendo lá, nós vem pra cozinha, tá perseguindo nós. Tô sentando aqui, pessoal. Deixa eu pegar isqueiro aqui, certo? Espero que esteja pegando certinho aí, ok? Espera aí. Eu acabo batendo aqui. Deixa eu ficar pro lado de cá pro pessoal me ver, certo? Põe as mãos pra cima da mesa, Lúcio. Pode pôr em cima. Thank you.
É mole, Lúcio? Cara, o Lúcio fica... Olha o jeito que ele fica, pessoal. Cara, é impressionante o que há aqui no local. Certo, pessoal? Vem, Lúcio, vamos lá pra fora. Vamos lá pra fora comigo. Vamos lá. Deixa o Lúcio na frente aqui, pessoal. Pode esperar aqui, Lúcio. Senta aqui, ó. Olha lá, pessoal. A luz tá acesa lá pro fundo. Tá. Mostrar? Fica aí, viu, Lúcio? Tá. Olha lá. A luz tá acesa lá. Bom, Lúcio. Agora você aguarda aqui. Porque é o seguinte, pessoal. Eu vou entrar ali pra dentro agora, ok? Tá. Rapaz, e olha aqui, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, vou estar apagando minha lanterna aqui. Olha isso, olha isso, pessoal. Acesa aqui novamente. Opa, rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, olha isso. Opa, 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 opa. Acontecendo lá, tá muito escuro lá.